É, galera, estamos aqui na Royal de Campinas. Vou falar um negócio pra vocês, hein? As motos de perto, de longe parece que é bonito. De perto parece que tá longe, né? Porque a moto é linda demais, o que você tá achando? Maravilha, esse amarelo é show de moto. Não, olha isso aqui, cara. Do assento, cara. É. Isso aqui é bom pra quem tem morroia, né? A gente voltou lá pra 1930. É, nostalgia pura, né? Olha o acabamento da moto, cara. Não, essa moto é linda mesmo, né? Diferenciada, rapaz. Olha essa daqui, ó. Essa aí é a Curaçao, né? Mas a amarela, na minha opinião, é a mais bonita, você não acha? A amarela, na minha opinião, é a mais bonita, você não acha? Linda demais. Não, uma pena que saiu de linha. Essa aqui saiu de linha. A amarela saiu de linha. O Thor falou. Aí tem essa aqui também, que já tá vendido, mas os caras não vêm buscar ainda. E é linda também, né, Thor? É a mesma? Não, é a mesma moto, só que essa é a mesma moto, só muda a cor, né? É o emblema dela, porque é a mesma moto, só que é outra categoria. Entendeu? Acredito eu, né? Porque das motos Royal eu não conheço muito, não. Então, inclusive, se eu falar alguma besteira aí, me corrija aí nos comentários, pelo amor de Deus. Olha, mas sentiu. Hã? O estilo mudou. Mudou, né? Gente, inacreditável, tá tudo vendido, cara. Não tem nada de estoque na loja, tudo vendido. Que isso, velho. Essa aqui, ó. Essa aqui é outra também, que é bonitinha, né? Essa é 350, cara. E essa aqui? É tudo 350. Tudo 350. Essa aqui. Tudo 350. É, só que aquela ali, ó. Aquela cor ali saiu de linha. Aí tem essas aqui. Essa aqui também é linda. Olha que você vê coisa maravilhosa, cara. Eu gostei mais da amarela. Ah, eu também gostei mais da amarelinha. Amarelinha é show de bola, né? É, então. Essa aqui é moto pra comprar aqueles capacetinhos abertos e andar de raibanzão. Hã? Só curtindo. Estilo, como é que chama aquele filme lá? O Maverick. É, o cara anda lá naquelas motones. Mas essa amarelinha aqui, na minha opinião. Aí tem a Himalaia também, né? A Himalaia. Essa aqui também. Gente, todas as motos que vocês vão ver aqui estão todas vendidas. Todas. Eu acho que tem. Todas não, né? Eu acho que é uma. Uma só que tá. Acho que essa aqui é a Continental, que não tá vendida. O resto tá tudo vendido, cara. Aí essa daqui, o que você acha? É que agora essa daqui saiu de linha. Essa daqui, não é que saiu de linha, né? Lançaram uma melhor. Então tem a 450 cilindrada agora. Lançaram a melhor. Tem a 450. E a 450 cilindrada tem 40 cavalos. 40 cavalos a de 450 cilindrada. Mas essa aqui também, o que você acha? Você gostou dessa aqui também? Bonita, né? Se eu não me engano, eu acho que ela tem 24 cavalos. Essa aqui. Então, ó, 31.900. É, o tamanho do motor, tudo. É, eu também acho pouco. É, acho de ação, né? 24, se eu tiver falando besteira, gente, pelo amor de Deus, me corrija aí, tá? Aí tem aquela Continental lá, aquela lá, se não me engano, é 47. Engraçado que ela é reta, né, cara? Se ela fosse um pouquinho mais... Inclinada, você tá falando? Inclinada, né? Levantada à frente. Sei lá, a impressão que eu tenho é que ela... reta. Cara, mas é linda, hein? Aí tem essa Classic aqui, ó. A Classic, ela é puxada pro jeito ali do filme do Capitão América, tá ligado? Aquele, do filme do Capitão América, que ele anda com uma dessa. Basicamente é igual uma dessa aqui. Aniquilado, cara, o acabamento. Olha pra você ver que legal, cara. Não, é lindo demais. Bem... O acabamento é bonito mesmo. Cara, olha, eu nunca tinha visto uma moto Royal de perto, é a primeira vez. Eu vou falar pro senhor, eu tô impressionado, cara. Nossa. Aí tem essa daqui também. Essa aqui, na minha opinião, roubou a cena. Ô louco. Que isso, cara? Olha que coisa magnífica essa moto. Muito bonita, Classic 350. Aí tem também um lançamento, que é essa daqui, ó. O lançamento também tem essa aqui. Essa aqui é a Scram 411. É na mesma pegada daquela lá. Essa aqui, ó, é a aro 19 na frente, se eu não me engano, né? Pelo que eu tô vendo, é a aro 19 aqui. E olha esse preto com azul aqui. Bonita também. Essa aqui tem 24 cavalos. Só que ela é, eu acho que ela é mais leve que aquela Himalaia lá. Mas também a moto é, nossa, linda demais, cara. Que isso? Olha isso. É que a loja aqui também, convenhamos, né? A loja é nice, né? A loja é boa demais, né? Olha quanto preço dessa aqui. Ah, não tem preço. Deixa eu ver essa aqui.
Isso aqui eu não tô achando preço também. Esse painel aqui, ó, esse painel aqui comporta até outros modelos também. Tá? Nossa, que moto linda, cara. Primeira vez que eu tô vendo esse grande de perto. Que moto bonita, cara. Bonita a moto, né? Olha isso, tem protetor ali. O tamanho dos pneus dela, né, cara? Bem... E a roda raiada, né? Roda raiada, tá vendo? E ela é bem completinha, porque ela tem lampejador aqui também. Lampejadora. Bom dia, Suérez, tudo bom? Bom dia, tudo bem? Como é que vocês estão? Prazer, Cláudio. Ô, Marlon, viu? Prazer. Marlon, você tá tudo bem? Foram atendidos já? Então, a gente, eu conversei com o Thor ali, a Thor, né, Cristiano? Eu falei, ô, posso gravar aqui, que eu tenho um canal no YouTube, mas eu nunca vim pra Royal Enfield, né? Então... Legal. Fica... Bom dia, só cumprimentei você. Pode ser assim, pode ser assim. Sábado é uma baita correria, loja cheia. Se quiser gravar um vídeo bacana, com calma, dá uma passadinha durante a semana, que aí a gente consegue até separar uma moto no meio pra você, você filmar em volta, fazer um test ride mais longo, você sair com a legal, moto, cara. É porque como eu moro longe, eu sou do interior, né? Então, tipo, lá pra frente do Iguaçu. Entendi. Então a gente veio hoje, que aí teve o evento, eu falei, vamos passar aqui na... Não, fica à vontade, mas se quiser também tem essa opção, se conseguir... A porta tá aberta. Eu tava comentando com ele. Que horas aqui, né? Durante a semana até às 6. Durante a semana até às 6. Tava comentando com ele aqui como que as motos de perto é impressionante. É. Que nem, tipo, eu tenho um canal no YouTube, só que eu... Canal de notícia e tudo mais. Só que eu, agora, eu tô visitando várias lojas. E eu vim hoje na loja da Triumph ali, por causa da Speed. Falei, vamos passar ali na loja. Cara, eu nunca vi essa... Eu sempre vi essa loja por outros criadores de conteúdo, mas... Cara, a primeira vez que eu venho aqui e ela tá vazia, o cara falou, não, vendeu tudo, que isso? De perto é outra coisa. Não, de perto é impressionante, as motos são... E gente, a moto é linda mesmo, não tem como não. Eu sou suspeito do fato que eu já era fã da marca antes de trabalhar aqui. É? Não, mas a moto é muito... Pô, e a Hunter, cara, de perto é impressionante, cara. Quanto tá uma Hunter aqui hoje? A Hunter, ela tá sendo R$19.990 na versão Dapper e R$21.990 na versão Rebel. É aquela que tem o... Tripper, que chama? Isso, ela vem com o navegador Tripper. Daquele pequenininho ali? Essa tanque bicolor. Ah, que é o caso desse aqui. É, o tanque bicolor e o navegador Tripper de série. Só isso que muda de uma versão aí. R$21.990 essa aqui. Uhum. Muito bacana, cara. É legal. Então é isso, pessoal. Só dei uma passadinha aqui mesmo pra ver as modas. O que você achou? Você achou que as modas é boa, muito né? Bonita. Não, bonita demais, isso, cara. Legal. Não, tipo assim, eu já fiz alguns vídeos falando da Royal Enfield, só que eu nunca tinha vindo aqui na loja. E, cara, de perto, as motos é impressionante, cara. Impressionante. São lindas demais, né? E faz o estilo, né? Faz o estilo de quem, mano? Tá tirando foto. Então é isso, galera. Mais uma vez, queria agradecer a presença de todo mundo. Tamo junto. Obrigado. E é nóis, tá? Fica aí no canal que vira e mexe eu vou trazer vídeo pra vocês que eu vou visitar as lojas, vou mostrar as motos. Infelizmente hoje, por causa do tempo, não dá pra fazer test ride, não dá pra andar. E outra que não tem nem moto aqui também, os caras vendeu tudo, velho. Então assim, do jeito que chega a moto tá vendendo, né? Isso é um bom sinal, né? Os caras tá fazendo um excelente trabalho. Mas cara, a Scram, ó, a Scram na minha opinião, caramba, muito bonita a moto. Mas é isso, tamo junto, fiquem com Deus, é nóis. Até a próxima. Fui.